Gurizada, aqui é o Henrique. Sejam todos bem-vindos ao Great Above and Beyond. Bem, pessoal, no vídeo passado a gente fez o nosso reator que explode. Explode dois itens e transforma eles nesse item aqui que tem um nome muito pomposo. É o item Quantum Entangled Singularity. E a gente vai trabalhar com esses caras aqui, mano. Hoje a gente vai fazer a refinação deles. Como a gente vai trabalhar com o produto final disso aqui, provavelmente vai explodir bastante hoje, então vocês já vão poder ver como é que funciona. Mas eu recomendo dar uma olhadinha no vídeo passado para vocês não ficarem muito perdidos. Inclusive, peço desculpas se eu fizer essa máquina aqui muito rápido no vídeo, porque ela é praticamente a mesma coisa daquela outra máquina que eu fiz no episódio retrasado. Então eu acabei passando mais rapidinho pra não ficar muito maçante e tal, né? Mostrei só a parte nova, que foi o reator. E ainda tô produzindo um pouco de TNT, porque eu não fiquei muito tempo AFK. Mas já tem bastante aqui. Inclusive, se eu quiser explodir o Nether, eu posso. Entretanto, a Deep ia ficar triste de a gente usar TNT em vez de usar ela, né? Pra destruir o Nether. Então a gente vai ficar assim mesmo. Vejamos aqui. Capítulo 3. Nós já fizemos tudo isso que está marcadinho aqui. Isso mesmo. Tá tudo marcado aqui, até o Singularity ali, o Entangled, sei lá o quê. E agora a gente precisa transformar esse cara nesse outro cara aqui, que é ele meio mais arco-íris. Pra fazer isso, a gente precisa colocar qualquer corante, qualquer cor, eu acho, menos o branco. Prensar ele aqui junto, e aí ele vai virar o cara ali todo arco-íris que eu acabei de falar, né? Ele vai virar o quê? O Chromatic Singularity. E aí depois que isso aqui, a gente vai ter que dar uma refinada pra poder depois fazer esse outro cara e assim vai. Mas calma aí, vamos por partes. Então a gente vai ter que fazer uma farm de algum corante. Tá. Ele já dá a dica aqui, ó, que pra te fazer farm de corante é muito fácil tu fazer com aquelas plantinhas que são grandes, né? Aí tu toca um bunny meal nelas e aí elas se reproduzem. Eu devo ter alguma delas. Sunflower, talvez não tenho sunflower. Lily, também não tenho. Ah, a rosa, também não tenho, velho. Não tenho nenhuma das plantinhas. Ah, deve ter alguma aqui perto, não é possível. Aqui, ó, cheia de girassol. Esse aqui já faz o amarelinho, né? Se a gente usa aqui, então, a bunny meal, pá, ela dropa mais uma sunflower, né? Que é o girassol. E é claro que eu não preciso eu ficar aqui, né? Eu posso botar um ejetor, não precisa ser nem o deployer aquele. Aí depois com isso aqui, a gente pode botar como pra poder craftar o corante? A gente pode triturar, tanto aqui quanto aqui. E esse aqui, no caso, faz dois tipos de corante, o amarelo e o laranja. Tem uma porcentagem de chance de vir esse aqui. Então tá, a gente vai ter que botar o bunny meal nas plantinhas e depois triturar a planta pra ter o corante. Pra depois pegar o corante, amassar junto lá com o Singularity lá e aí é isso. Tá? Beleza, essa parte é fácil. Mas, de onde vai vir o bunny meal? Eu tenho um lugar que posso produzir rios de bunny meal. Já assim, automático. Que é aqui no nosso gerador. Porque isso aqui é alimentado com o quê? Saplings, como vocês estão vendo agora. E gravetinhos, que acabou de aparecer do nada. Mas enfim, é isso que alimenta os geradores. E se eu pegasse as saplings que tá indo fora, ou seja, na lava, e botasse pra virar bunny meal? Já viraria bunny meal? Não viraria? Ah, olha só, o negócio se oxida também. Então tá, não tinha solução mesmo. Quem não viu o episódio passado não vai estar sabendo o que eu tô falando. Mas enfim, o cobre desse bloco aqui também oxida. Muito bem, sim, bunny meal é fácil de fazer. É fácil. Inclusive, como é que tá aqui a produção de comida? É, tá lotado já. Denivus deve estar trabalhando aqui. Não, essa aqui é a namorada do Denivus. Denivus tá fedendo aqui em cima. Tá aqui. Tá aqui o Denivus fedendo aqui em cima. Tá aí. Caraca, fazia tempo que eu não via zumbi. Eu poderia também fazer uma farm boladona de comida já, porque eu não tenho uma farm. Na verdade eu tenho, né? Tá aqui. Mas eu poderia fazer uma um pouco mais industrial. E aí eu poderia pegar o excedente disso e transformar em bunny meal. Enfim, bunny meal é fácil de fazer, mano. Tem vários jeitos de serem feitos. Mas a gente já pode usar pra já deixar automático uma outra coisa, como uma farm de cenoura dourada. Mas, pra fazer uma farm de cenoura dourada, precisa de ouro. E não seria pouco, seria bastante. Entretanto, eu não como tanto, eu tô de dieta. Então, mas sim, precisa de ouro, né? Então seria interessante a gente fazer um tanque pra armazenar ouro infinito também. É, mais uma utilidade aí pra ter um tanque infinito. Mas, vamos com calma. Hoje eu já devo ter bastante ouro armazenado, deixa eu dar uma olhada. Vixe, tem muito ouro aqui. Tá muito tranquilo. Então, pro futuro eu vou fazer um engate entre esse tubão aí de ouro, ou seja, o tanque infinito de ouro, com essa farm. Mas, por enquanto, tá bom. Eu tenho até demais aqui já. Então, vamos fazer essa parte da cenoura dourada, e aí o que sobrar de cenoura vira bunny meal. Ou o contrário. O que sobrar de cenoura vira cenoura dourada. Eu acho que é melhor, porque eu não como tanta cenoura assim. E a prioridade seria a máquina funcionar. Vamos começar do final. Isso já tá virando prática aqui, né? Na série. Sempre começando do final. Bom, vai ter que sair daqui esses caras pra ir pra um bazinho. Tá. Então vamos pôr aqui. Botar a esteirinha assim. E vamos botar o bazinho aqui. Depois eu posso estender essa esteira se eu precisar. Na real, eu vou até estender mais uma. Aí, beleza. Vai ser prensado aqui, então, com a prensa mecânica.
Aí, a gente tem que puxar daqui desse outro lado a parte do corante. Vou pôr uma esteirinha pequena aqui. Então, os corantes vão ser inseridos nessa esteirinha por um funilzinho vanilla. Aqui em cima, a gente vai ter que botar a millstone, que vai ser o que vai triturar. E aqui, eu acho que vou botar um chute. Acho que pode ser um chute, é. Do lado do chute, vamos botar uma terra, que vai ser onde vai estar plantado, né? A plantinha que vai ficar sendo reproduzida. Acho que a terrinha já pode, sim. Isso aí. Ó, ficou virado pro lado certo. Que bonitinho. Tá. E aí, pra empurrar isso aqui pra dentro do chute, a gente vai ter que botar um ventiladorzinho. É, rapaz. Botar ele virado assim. Aí ele empurra pra cá e o negocinho cai aqui. Entretanto, seria interessante que se aqui tá cheio de item, ele parasse de reproduzir essa planta, né? Porque se aqui tiver cheio de item, é porque aqui tá cheio de item, porque aqui tá cheio de item, porque aqui também tá cheio de item e ali também. Então, tá tudo lotado. E se ele continuar usando o Bone Meal, vai ficar 1 bilhão de plantas aqui onde eu estou agora. Tá, a gente vai ter que criar um sisteminha aí pra isso não acontecer. Mas o ejetor, ele vai ficar aqui, ó. Pronto. Aí é só tacar o Bone Meal ali. Ah, a gente tem que botar um timer nele também pra ele ficar botando o Bone Meal. Bom, o Bone Meal vai vir de uma composteira. Então a gente vai botar um funilzinho aqui. Vai botar composteirinha assim. Aí pra botar na... Aqui eu não sei se pode ser do crate, mas eu vou usar o do vanilla. Olhando a organização espacial disso aqui, eu acho que eu vou botar as farms de cenoura aqui em cima, nessa parte. Se a gente olhar assim, ó, aquela partezinha ali em cima ficou sem nada. E eu posso usar aquela parte, né? Não vai ter nada ali se eu não fizer isso. E aqui pra esse lado é um espaço muito precioso. Esse ladinho aqui, ele vai ter as outras etapas aí do capítulo 3. O resto tudo vai ter que caber aqui. Então eu acho que eu vou fazer ali em cima. Muito bem, agora vem projetar a farm de cenoura. Eu tava pensando muito em fazer o sisteminha ali circular, que nem esse aqui, ó. Eu acho que é um sistema bom e tal, mas eu já usei tantas vezes que eu tô procurando fazer coisas diferentes. Então, eu estou pensando em fazer a do carrinho. Lembra aquele que tem um carrinho engatado, que fica passando e tal? Eu tô pensando em fazer aquele, só que na diagonal. Tipo uma rampa subindo. Por quê, Darrick? Ah, por que tu acha complicado aí? É porque se a gente fizer reto, a gente não vai conseguir ver a plantaçãozinha, né? Então é uma questão muito mais estética. Se eu fizer na diagonal, subindo assim, tipo uma arquibancada, vai dar pra ver perfeitamente nesse cantinho aqui. Eu acho que vai ficar legal. Claro que não é o jeito mais produtivo e tal, mas vai ficar bonito. Será que vai ficar bonito mesmo? Ah, e também não ficou muito grande, né? Não vai produzir tanto, assim. Mas... ah, não sei, é diferente. É diferente, eu quero fazer diferente, sabe? E se eu precisar, de verdade, isso aqui pode ser só um mostruário, né? Eu posso fazer ali mais pra trás. Uma outra farm aqui bem grande, né? Mas eu não sei, vamos deixar assim. Vamos deixar assim por enquanto. Aí eu faço uma circular daquelas que é... que é que nem aquelas ali, né? Mais simplinha e tal, né? Mas... vamos deixar assim por questão. Vamos testar, né? É, vamos fazer um negócio diferente. E é claro que isso só será possível porque eu tenho o Neptunium Hoe. Não sei se é assim que fala, mas deixa eu dar uma olhada. Ó. A gente precisa de 2 gravetos e 2 Neptune ingotes pra fazer esse cara. Esse cara é especial, velho. Ele é especial, mas deixa eu ver como é que faz isso aqui, só pra mostrar pra vocês. Cara, aqui pelo J não aparece como é que faz essa barra. Não, só aparece derretendo as coisas e tal. Também não aparece como é que faz a pepita e nem a bloco. Tipo assim... de um jeito diferente, tá ligado? Não aparece como é que consegue esse material aqui pelo Jay. Bom, é da Aquaculture 2. Eu teria que investigar um pouco mais. Enfim, tô fazendo esse cara aqui. Tu consegue fazer com que a graminha, ó, fique sempre regadinha, sem água. Então é bom pra esse negócio que eu tô fazendo agora, né? Se bem que eu poderia ter posto água embaixo ali. Sempre um do ladinho, né? Bom, mas enfim, só estou mostrando pra vocês. Eu consegui isso aqui quebrando um randômio. Aquele bloquinho que dropa coisas aleatórias, vê isso aqui. Já faz um tempo já. Legal que eu posso botar uma Eternal Stella também, então, mó bom. Outra forma que a gente poderia fazer também de cenoura seria escravizar vários Denilves com vários andares. Tipo uma prisão. Tadinho dos Denilves. Tá bom, vamos lá. Eu vou botar aqui, ó, o trilho aqui embaixo. E aí eu vou grudar a estrutura que vai ser responsável aí por pegar a plantação, né? Então eu vou botar aqui também um assim. E agora a gente pode montar isso aí. Tá bom? Vamos ver se vai dar certo. Tcharam! Tá, era pra te ter andado. Ah, não. Tá. Tá. Não, pera aí. Eu não posso esquecer. Eu tenho que modificar aqui, ó. Porque senão ele vai ficar girando. E aí quando ele voltar, ele vai ficar todo errado. Pera aí, pera aí. Isso aqui tem que ser no Lock Rotation. Show. Aí agora, em teoria, eu ligo aqui. Deixa eu botar um trilho especial ali. Esse aqui, ó. Que ele é direcional. Então sempre que ele bate ali, ele vai voltar. Eu não sei porque que ele tá parado ali. Ele tá quando que tá... ele tá encostado na parede, né? Teoricamente era pra ele andar, mas tudo bem. Agora eu acho que vai. Vamos botar o Cart Assembler. Tá certinho pro lado certo. Deixa eu mudar aqui de novo. Rotation Lock. Aí. Vamos botar aqui. E... ah, agora foi. Tá, e parou. Tá, ele não tá conseguindo descer porque tá travando aqui o carrinho.
Eu esqueci que ele precisava de mais espaço. Tá, é só botar isso aqui tudo pra baixo. Vamos ver agora. Lock rotation. Show. Foi. Tá? Claro, deve estar sem os negócios ali, ele vai ficar indo e voltando. É, fica diferente. Tá meio feinho, porque não tá com verdinho, né? Então... Mas eu acho que ficou um efeito legal. Visualmente ficou legal. Ficou melhor do que o girando, eu acho. O girando já tem em todos os lugares, né? Então... Só pra fazer diferente mesmo. Vamos ver se ele consegue pegar em tudo, né? Então vamos fazer crescer aqui a cenourinha. E puxar aqui a alavanquinha. Vamos ver. Aí. É que ele tá virado pra cá, né? Então só quando ele desce que ele colhe. Mas ele pegou em todos. Então beleza. Tá armazenado já naquele barril. A gente tem que fazer esse barril conectar com outro lugar pra depois ir pra lá. Cara, que curioso. Eu tava vendo o que que produziu ali, né? Ou seja, as cenourinhas e tal que tinha sido pego ali quando eu botei o Bunny Mill. E tá vindo esses tal de Buddy Beans. Que seria tipo feijões dos Buddy Cards. E a utilidade dele seria cozinhar com um negócio lá do Farmer's Delight. Tem que botar a canvas, tem que fazer umas paradas aqui que eu nunca mexi. Num potinho de cozinhar aqui. E aí a gente consegue o Buddy Card Pack. Que é um Buddy Cards do próprio Farmer's Delight. E lembra que desse modpack tem 6 decks diferentes, né? Então, esse aqui é um deles. É um dos jeitos de conseguir. Claro, precisa botar outras coisas aqui. Não é tão comum assim, não é tão simplinho assim de fazer. Mas... eu acho que eu vou botar um lugar pra coletar isso aqui. Isso significa que a gente vai ter que botar alguns filtros aqui e não vai poder engatar direto, né? Eu nem posso botar aqui, ó. Ele nem vai que nem a cenourinha. Então, eu realmente tenho que fazer um filtro. Nem que seja pra botar fora, mas é claro que eu vou guardar. Ó, quando ele começar a coletar os itens, ele vai descarregar aqui. Aí vai tocar pra essa esteira. Essa esteira vai ir pra lá. Aqui vai ter pra pegar a cenoura, que aí vai se transformar em Bunny Meal, que é pro sistema aqui de baixo, né? E aqui vai ser os Buddy Beans. E aí o restante vem pra cá. Vai ser excluído. O resto, tudo que vier a mais, vai fora. Ou seja, se encher aquele barril ali de Buddy Beans, eu acho que eu não vou precisar mais que isso. Aí vai pro lixo. Entretanto, cenoura, eu não quero que vá pro lixo, né? Porque eu quero transformar em cenoura dourada. A não ser que a farm de cenoura dourada também esteja cheia também. Mas daí também a farm vai estar parada, né? Porque vai ter aquele sisteminha de desligar. Então eu vou botar aqui e eu vou botar um filtro de cenoura aqui dessa parte. Então quando passar aqui em cima, ele passa aqui. E essa cenoura que descer aqui vai ser a que vai se transformar em cenoura dourada. Pra montar a cenourinha dourada, eu vou botar direto já, alimentando um crafter automático. Arrumei aqui na frente já e vou botar um funil vanilla aqui. Eu vou botar 2 baús para fazer um baúzinho duplo, né? No final daí fica um inventário só que tem 2 espaços. Isso é bom para algumas ocasiões, como essa aqui, por exemplo. E eu vou botar um craftador automático aqui para ele pegar a barra de ouro, que normalmente a gente pega em barra, né? E aí transforma em pepita. E aí isso vai fazer com que venha pra cá a pepita, né? Então, em resumo, eu ponho barras de ouro aqui. E aí ele vai fazer aqui e aqui vai vir a cenoura dourada já embaixo. Eu não pretendo deixar aqui pra pegar a cenoura dourada. Por enquanto, sim. Mas depois eu vou fazer algum tubo aqui que vem aqui por trás e aí insere lá embaixo do nosso estoque automático. A teoria da farm tá show. Deve tá tudo certinho. Só que agora a gente tem que fazer isso aqui rodar pra ver se vai dar certo mesmo. Tô puxando energia aqui de baixo, como eu sempre faço. Regulador de velocidade. Tá puxando pra cá. Ó, já tá ligando aqui também. Já ligou aqui desse lado. Eu tenho que fazer essa parte da energia ligar todas as esteiras. Mas a gente fez 2 farms, né? A gente não fez uma só. A gente fez também essa parte aqui. Essa aqui vai ser um pouquinho diferente pra desligar ela. Mas depois eu falo sobre isso. Aí, mano, tive que fazer uns aqui, ó. Pra poder botar nos filtros e tal. Já rendeu um pouquinho só de corante. Tá bem lento. Ó, o que eu fiz aqui em cima. Deu uma decoradinha, parece meio que uma estufa, né? Porque, claro, tem que ter luminosidade na parte aí que for de noite, tá? Tá parado porque eu tô mexendo nas coisas ainda. E eu preciso botar, por exemplo, um filtro. Caraca, é um só, velho. Mano, eu achei que eles juntavam. Meu, caraca, vocês gostam de complicar, hein? Esse negócio é todo errado. Quando tu joga ele, por exemplo, ele não joga, ele cai só. É mó doido. Deixa eu botar aqui o primeiro filtro. E tá um pouco mais complexo do que eu tinha pensado, mas eu já vou passar com vocês a ideia da lógica da redstone, que eu acho que vocês gostam dessa partezinha. Vamos lá, como é que eu organizei isso aqui? Essa farm aqui de cenoura e o resto tudo aqui só pode parar de produzir quando 2 coisas falarem que tá bom, que não precisa mais. Uma delas é aqui embaixo, nesse funil. Se aqui estiver cheio de corante, significa que tá bom, não precisa mais porque já tá cheio de corante aqui. Quer dizer que esse cara não tá usando os corantes, quer dizer que lá já tá cheio ou alguma coisa assim. Então esse é o cara, primeiro cara que manda. Daí a frequência que eu montei é esse aqui. Bunny Mill Travessão. Então vamos chamar assim. Ele tá aqui, ó. Bunny Mill Travessão. Beleza. A segunda coisa que pode dizer, ó, para também, não precisa mais, é a cenoura dourada. Então eu botei aqui essa frequência. 2 cenouras douradas. Aí eu tasquei aqui também, ó. 2 cenouras douradas. Então quando esse aqui ligar, essa tocha vai apagar. Certo? E aí essa tocha apagando, essa linha de redstone, teoricamente vai apagar. A não ser que a outra tocha esteja ligada. Então só quando as 2 tochas desligarem, é que essa linha de redstone aqui vai apagar. Isso faz com que a redstone interprete que as duas partes da farm tem que falar: não queremos mais, pra que essa linha de redstone aqui apague. Ou seja,
essa tocha que daí vai acender. E aí quando ela acende esse outro Wi-Fi. Esse Wi-Fi, por sua vez, então, manda o sinal aqui pra baixo, que é pra desligar a farm ali, ó. É, daí desliga a energia toda. Esses dois caras que falam, chega, acabou, não precisamos mais, também mandam o sinal pra esse outro Wi-Fi. Esse Wi-Fi aqui, ele é separado por causa do carrinho, né? O carrinho, ele vai ficar andando aí, a não ser que alguma coisa diga pra ele parar aqui na casinha dele, que é esse Wi-Fi aí que eu acabei de mostrar. Então, quando as duas aqui apagam as tochas, esse cara aqui apaga, fazendo com que esse sinal aqui também apague, e aí ele para aqui na casinha dele e fica estacionadinho, quietinho. Então é assim que funciona essa parte aqui para as farms desligarem ou ligarem, né? Já emendei as duas junto, então tá perfeitinho. Tem mais um ponto na lógica dessa esteira aqui na frente, essa aqui, ó. Tanto essa quanto aquela pequenininha ali, ó, elas não estão conectadas com o resto do sistema. Por quê? Se uma hora para, né? Porque vai estar cheio aqui, porque já fez tudo que tinha que fazer. Essas esteiras também vão parar. E são elas que tiram o material daquele estoque ali, ou seja, daquele funil que estava armazenando os nossos corantes. Então ela precisa ser independente para ela poder puxar e aí depois o sistema de trás se ligar. Ou seja, esse todo aqui, se começar a faltar o material. Então ela tem que ser independente. Então o que manda essa esteira e aquela esteira ali parar é esse outro sinal Wi-Fi aqui. Então eu tive que criar um outro esqueminha aqui pra isso. Desse jeito ficou perfeitinho, só vai parar quando tiver que parar, recomeça quando tem que começar, tá top. Só falta botar agora um funil, e esse funil é aqui. Aí, agora vai começar a vir os negocinhos aí, ele vai começar a prensar ali com o que já tem, agora que a gente já tem o filtro vai dar certinho. E aí, por sua vez, vai começar a armazenar aqui o Chromatic Singularity. É, peraí, deixa eu pegar um na mão, porque a gente precisa dizer pra Quest que, ó, eu acabei! Ui! Tá aqui, ó. Ah, não consigo? Ah, tem que botar esses aqui primeiro. Tá, Bonimil, esse aqui também, e agora, não. Pera aí, eu vou ter que pegar um corante qualquer. Tá bom, agora deu. Agora pronto. Automatizado. Aí, rapaz, conseguimos. Beleza. O próximo passo é refinar esse cara. E aí vai ter que ser feita uma linha de produção de refinagem aqui nessa região. Que mexe com os líquidos e tal. Um negocinho bem legal. Pera aí que eu acho que deu ruim, pessoal. Ai. Aquele item ali é muito bugado. Ele é todo errado. Ele tem um stack de 2, o que já é muito esquisito. Quando tu toca ele fora, ele não toca, ele cai. E ele tá, mas, cara, ele tá pegando todo o espaço no bazin. E aí não tá conseguindo entrar ali o corante que deveria entrar. E isso nunca acontece, porque o bazin, ele é esperto. Ele consegue deixar espaços pros seus ingredientes. Ai, o que eu vou fazer agora? Tá, eu acho que eu já sei, mano. Eu vou tirar esse cara daqui. Esses aqui também vai ter que sair. Tá, essa aqui é a frequência certa. Vamos tirar. Eu vou ter que botar a esteira um pouquinho mais pra lá, porque não tem espaço. A gente vai precisar de um Content Observer. E a minha ideia é, quando passar um daqueles caras feitos, ou seja, aquele carinha brilhoso ali, ele fala o seguinte, ó. Ó, manda mais um aí. Então, de novo, passou ali o cara, ele vai dar uma piscada aqui, uma redstone aqui assim. Vai apagar essa tocha. Quando passar esse cara que tá na minha mão, ali naquela esteira. E aí, essa tocha apagando, ela vai apagar essa Wi-Fi. Essa Wi-Fi aqui sendo apagado, que eu vou botar a frequência de cremoso com normal chatão, vai liberar um funil aqui. Então a gente tem que botar um Wi-Fi aqui. Aí, o chatão e o cremoso. Esse cara aqui tem que ser receptor, então ele tem que estar ligado. Show. E aqui é assim. Tá bom, deixa eu dar uma olhada. Agora a gente tem que esvaziar isso aqui e tocar um. E aí eu tenho que ver se isso aqui vai empacar quando a máquina mandar parar ou não, mas eu acho que não. Tá, mas se não tiver nenhum ali, e esse cara mandar aí? Aí vai dar problema. Entretanto, isso aqui produz muito mais do que esse cara vai consumir, provavelmente. Cara, eu não sei. Eu vou testar. Mas um jeito a gente acha. Ele vai piscar e vai mandar um de lá. Aí. Aí ele vai ali, vai prensar. E aí vai de novo, cremoso. Entra mais um ali. Eu acho que assim a gente solucionou o problema. Caras, se eu não me engano, tinha um negocinho no Arcane aqui que tu botava tipo um Bonimil especial e aí crescia mais rápido as plantações. O que pra nós seria muito interessante, porque realmente o gargalo dessa farm aqui é a produção de cenoura. Eu imaginei que ia ser pouco. Como eu disse, eu posso fazer uma farm muito maior ali atrás, né? E essa aqui fica mais como mostruário, pra ficar bonitinha. Mas vamos ver se esse Arcane aí nos ajuda ou não. Ih, rapaz. Será que é só um Bonimil mais bombado? Mas eu me lembro de ter alguma coisa... É, um Bonimil mais bombado. Eu me lembro de ter alguma coisa que tu põe na terra e ela fica mais produtiva. O que que era isso? Bom, eu vou usar essas aqui que eu já fiz, né? Ó, eu só taco uma aqui e já faz. O legal é que dá pra ver ali que tá produzindo. Ó, tá tudo certinho. Tá tudo funcionando. Isso é maneiro. Talvez eu tenha confundido isso com outro modpack, mas eu me lembro que tinha um negocinho assim. Talvez seja do Botânia, o que eu tava lembrando. E não tem Botânia nesse modpack, infelizmente. Mas tudo bem. Bom, eu usei o Bonimil que eu tinha na mão, aquele especialzinho, e deu pra um caramba aqui. Então tá fazendo aí bastante. E eu acho que já vai lotar aqui. E eu quero ver se isso aqui vai ser desligado
certinho ou não e tal, mas eu tô sentindo necessidade de dar uma turbinada nessa parada. Entretanto, fazer uma outra farm ali, como eu disse, eu acho que não vai ser tão bom quanto eu simplesmente pegar a sapling dessa outra nossa farm aqui, né? Se a gente já tem, pra que a gente vai fazer mais, né? Faz sentido. Ó, eu mudei aqui embaixo. Aqui é a parte que pega aqui, ó, saplings e tal. Tudo cai pra essa esteira aqui que eu tô mostrando. Aí depois é distribuído em 3 esteiras. Isso é por causa do gerador de energia que tem aqui embaixo, né? O gerador pega ali em várias carinhas separados, então são 3 esteiras pra alimentar todos eles. Mas, enfim. Eu botei agora essa esteira pra cá, ó. E eu botei um filtro aqui. Eu também botei aqui pra fazer, ó, quando múltiplos estiverem disponíveis, botar o mais próximo. E teoricamente o mais próximo é esse aqui, porque eu tô regulando nele, né? E aí aqui, então, sempre sai a sapling. E pra cá sai sempre os gravetinhos. E a minha ideia é, quando aqui tiver lotado, ou seja, vai ficar parado aqui algumas saplings, isso aqui mande as saplings pra cá. Então eu tenho que fazer o teste. Eu vou tirar esse cara daqui. Ó, como agora tem muitos aqui, muitas saplings, ali começou a tocar pra frente. Aí se a gente botar aqui de volta, aí o negócio volta ao normal. Então se aquele sistema estiver usando as saplings, beleza, vai lá pra cima, é prioridade. Mas se não tiver, volta ao seu caminho normal, como sempre foi. E aqui em cima, por sua vez, ó, tá entrando aqui, que tá entrando naquele funil, que eu acho que tá indo muito... eu acho que tem muita sapling aqui. Mas eu acho que tá bom, vai ficar, tipo, produzindo eternamente bone meal, sem parar, tá? Eu acho que eu solucionei, não tem como ser melhor que isso. Realmente, é muito bone meal, muito, muito bone meal. Tá, aqui já parou, porque provavelmente aqui já encheu. E aqui só vai parar quando aqui mandar parar também. Então a gente tem que alimentar com ouro agora. Acho que assim tá bom de ouro. Vai dar comida pra um caramba isso aqui. E aí, é claro, agora a gente tem que esperar encher ali um pouco pra poder começar a sobrar cenoura pra cá. Mas isso é um processo muito tranquilo, que vai ser feito sempre automaticamente, ao infinito e além. Não vai parar nunca. Ó, acabou de farmar a cenourinha, já começou a fazer a nossa cenourinha dourada aí. Que beleza, mano. Nem vou mais me preocupar com comida. Bom, gurizada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Bora acompanhar aí. O Create Above and Beyond. Deixa o like de vocês, me ajuda pra caramba. Também fala aí pros amigos de vocês se vocês gostam. E acho que eles vão gostar, né? Não vão ficar incomodando também. Porque não gosto de ficar incomodando as pessoas. Mas se puderem, dá aquela força aí. Dá aquela força, beleza? É isso aí, pessoal. Um abraço. Fui.